Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma aula. Hoje estamos aqui para fazer uma aula bem rápida, 10 minutos de abdominal, mais coisa menos coisa, 10, 11, 12 minutos. Portanto, uma aula bem rápida para nós colocarmos músculo ou fortalecermos o músculo do nosso abdominal. Okay? Vamos ao chão. Vamos fazer 3 grupos de exercícios. Entre cada grupo de exercícios vamos fazer trabalho de prancha. Portanto, vamos lá. Vamos trabalhar superior, inferior e lateral. Primeiro exercício. Vamos colocar uma mão sobre a outra. Afastamos mais os nossos joelhos. E vamos fazer durante 40 segundos. Passar as mãos entre os nossos joelhos. Ok? Ombros cá em cima só. Desce. Desce. Vamos lá. Ombros podem tocar lá em baixo. Quando desce, pode vir em cima. Estica o máximo possível. Vamos lá. À frente. Mandar o ar fora. Vamos lá. 5 segundos. 4. 3. Ok, a seguir, joelhos 90 graus, mãos atrás da cabeça, bicicleta, sem pousar os ombros. Vamos esticar, toca. Esticar, toca. Bem lentos. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. 90 graus. Bora lá, 10 segundos. Aguenta bem a força no abdominal. Última. Mãos atrás das costas, pernas esticadas. Vamos fazer tesouras. Abre e fecha, só de tocar. Não precisamos de cruzar neste exercício agora. Afasta e junta, toca, afasta, toca, afasta. Respiramos. Quarto exercício é prancha, a transição de grupos. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Pousamos. Viramos. Vamos preparar a nossa prancha de antebraços. 30 segundos. Subimos. Vamos lá. Força bem no abdominal. São 30 segundos a aguentar. Bem isometria. Rabo nem muito lá para cima, nem muito lá para baixo. Vamos lá, 10 segundos. Bora lá, 3, 2, pousamos, deitamos no chão. Vamos colocar as mãos e vamos levantar estas costas. Sobe e desce, 30 segundos. Sobe, desce, sobe, isso. Sem dar balanço, 20 segundos. Vamos lá. Próximo exercício. Toque no calcanhar. Abdominal lateral. Mãos no chão. A um lado, ao outro. Sem tocar com os ombros no chão. Preparamos. Começamos. A um lado, ao outro. Se estiver muito fácil, vamos avançando o nosso pé para a frente. Vamos lá. A um lado, ao outro. Manda bem o ar fora. A um lado, ao outro. Próximo exercício.
joelhos a 90 graus. Pousamos, relaxamos, joelhos a 90 graus, mãos cá atrás, toca no chão, toca no joelho, toca no chão, calcanhar, joelho, chão, calcanhar 90 graus. Vamos lá. Exercício mais explosivo. Respiramos, viramos. Vamos para a nossa prancha. 45 segundos. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Força para o abdominal. Se precisarmos descansar, joelhos no chão, respiramos fundo e voltamos. Faltam 20 segundos. Menos de metade. Bora lá. Está fácil. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Joelhos no chão. Sentamos. Esticamos os nossos braços. 30 segundos de abdominal em X. Vamos só. Cruza. Toca no pé. Ombro fica colado no chão. Vamos lá. Estamos quase a terminar a nossa aula. Ok, mãos atrás das costas. Joelhos a 90 graus. Tool taps. Desce. Toca. Toca no chão e sobe, 90 graus. Vamos lá. Toca e sobe. Toca e sobe. 10 segundos. Último exercício antes da prancha. Esticados, vamos enrolar. Só trabalho abdominal se conseguirmos. Já estamos cansados, vamos fazer o nosso máximo. Aproveitar para baixo. Estica tudo, sobe. Queixo ao peito. Bem esticadinhos, desceus. Queixo. Vai acabar. Ok. Último desafio dos nossos 10 minutos de abdominal. Vamos fazer prancha de braços. Um minuto. Quando não conseguimos mais dos braços, mas ainda temos força abdominal, descemos para antebraços. Bora lá. Ombros bem afastados da cabeça, das orelhas. Abdominal bem lá para dentro. Abdominal bem encostado. Barriga bem encostada às costelas. Vamos lá, 20 segundos. Quem não conseguir, passa para antebraços e termina o tempo.
tempo, faltam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Joelhos no chão, esticamos tudo lá para frente. Os prontos. Aqui está. 10 minutos de treino abdominal super rápido, super completo, em que podem estar a fazer a qualquer momento, seja depois do treino, seja durante o treino, sejam bem separados. É bastante útil. O que é que podem fazer para intensificar? Querem mais tempo? Façam a segunda ronda e fazem 20 minutos incríveis de abdominal e vão sentir realmente o abdominal cada vez mais forte ao fazerem estes treinos rápidos, mas que têm resultados. Fiquem bem e até à próxima aula.